que é com verdadeira violência aos meus princípios e ideias que adoto uma medida como esta. Mas adoto porque estou convencido que é do interesse do país, é do interesse nacional que ponhamos um basta a contra revolução ¿Están vivos o muertos, angustia porque no sabemos si están enfermos, si tienen frío, si tienen hambre, no sabemos nada. Y desesperación, Señor, porque ya no sabemos a quién recurrir. Consulados, consulados, embajadas, ministerios, iglesias. Todas as partes se nos han tá cerrado. Todas as partes se nos han tá cerrado as portas. Por isso, lhe rogamos a ustedes. Les rogamos a ustedes. São nossa última esperança. Por favor, ayúdennos, ayúdennos, por favor. Boa noite a todos os nossos. Eh, a... Assistentes, né? Pessoas que nos assistem pela, pelo site www.filosofiedireito.com.br. Nessa noite, na terceira aula, nós queremos tratar de um tema muito delgado, caminhando já para as próximas duas aulas, é, onde abordamos o tema do AI5. É, agradecimentos são muitos, há muitas pessoas que já têm entrado em contato conosco, falando ajudando a compor uh, essa aula uh, nosso agradecimento ao professor Jefferson carlos Guedes doutor uh, e professor no Centro Universitário de Brasília ao professor doutor Tiago Padua, também professor do Centro Universitário de Brasília uh, ao, aos meus alunos e amigos do grupo Economia e Política da da Universidade de Estácio, a quem eu mando um abraço a todos, e também aos meus alunos da graduação do grupo de estudos de direito. A todos, meu boa noite, aos colegas advogados, mestrandos, doutorandos em direito, doutores em direito, professores, enfim, aos cidadãos e cidadãs brasileiros. De imediato, em decorrência da, do tempo, que é Zígua, né? Eu quero me basilar aqui na Constituição Federal, artigo 5, inciso 9, que diz que é livre a expressão da atividade intelectual, artística, científica e de comunicação, independentemente de censura ou licença. É claro que nós já, nesse momento, na terceira aula, nós já entendemos que houve um golpe em 1964, no dia 1 de abril. E nós não podemos nos esquecer desse golpe. E houve um golpe dentro do golpe que foi o AI-5 daquela sexta-feira, 13 de dezembro de 1968. Então golpe dentro do golpe que tornou a ditadura algo quase que insuportável e totalmente desumano. Eu quero refletir com os senhores. Que desde o início do mestrado, que um autor uh, a quem eu devo deferência na aula de hoje, Raul Zaffaroni, no seu livro que eu recomendo, já lido várias vezes, A Palavra dos Mortos, é um livro que praticamente me levou do ponto de vista subjetivo a, a buscar do ponto de vista da lei eh, e do ponto de vista doutrinário justo filosófico, eh, a busca incessante pelo conhecimento do que aconteceu nesse período no Brasil de 64 até 2020. tendo em vista o fato de que as democracias, eh, especialmente eu uso o termo no plural, porque há muitas democracias, a uma democracia para cada entendimento hoje. Essa palavra ela vem da Grécia e analisada profundamente, não será meu objeto hoje, por esse, por esse nobre e fidalgo Norberto Bobbio no livro o Filósofo e a Política. É, será talvez objeto da minha última aula, quando é, iremos tratar um pouco do mimetismo da palavra democracia. A palavra democracia está nos lábios de muita gente que, na realidade, não a compreende. Muito bem, aqui no artigo 1 da Constituição Brasileira está escrito que a República Federativa do Brasil, formada pela união indissolúvel dos estados e municípios e do Distrito Federal, constitui-se em um Estado democrático de direito e tem como fundamentos, primeiro, a soberania, segundo, a cidadania. Terceiro, a dignidade da pessoa humana. E quarto, os valores sociais do trabalho e da livre iniciativa. E ainda, em quinto, é, o fato de termos ah, os políticos, o, os partidos políticos de forma plur plural. Ou seja, antes, e é importante que saibam que durante o período de 1964 até 1979, nós só tivemos dois partidos políticos a arena aliança renovadora nacional que era o partido do governo e o movimento democrático brasileiro que era o um movimento tido como resistência eu não diria nem de esquerda mas era um movimento de resistência e que foi liderado pelo pelo parlamentar congressista Ulisses Guimarães que fez frente a esse período eh, de praticamente 20 anos, 21 anos do poder arbitrário ou de arbítrio no governo. E o próprio presidente do Congresso Nacional, Ulisses Guimarães, no dia 5 de outubro, chamou esta Constituição de Constituição Cidadã. Essa Constituição, essa afirmação vindo de um congressista, é uma, Constituição, é uma afirmação que nos leva a um pensamento grave, obtuso e, e cauteloso com relação, de fato, a o que é a democracia. A, democr a, a, a democracia e a Constituição, a Constituição e a democracia. É função principal do Supremo Tribunal Federal é, a guarda da Constituição. Isso está no artigo 102 dessa Carta Política, Carta Republicana, constituição, seja como você quiser chamá-la, mas acima de tudo dessa carta cidadã não há outro que possa guardá-la, senão os 11 que estão no Supremo Tribunal Federal e esses 11 ministros né, indicados pelo Presidente da República sabatinados pelo Congresso Nacional eles têm um compromisso o princípio da guarda não de inventar um, uma outra Constituição, é guardar o que aqui está escrito de maneira muito clara, se é para o povo. A minha discussão com relação a isso começa com um livro que o professor Tiago Pádua me apresentou, um colega, doutor Miguel Galiano de Godói, é, intitulado Devolver a Constituição ao Povo. O título Per si já evoca em nós um sentimento de que a Constituição de fato nos pertence ou é apenas uma figura retórica para se referir à Constituição assim como a democracia passa muitas vezes com uma palavra de retórica para bancar um governo. Lembrando que a Constituição de 67 e a Constituição de 69 falava em democracia. E o é, Doutor Godoy, ele, essa é a tese de doutoramento dele. Professor, doutor e ex-ministro do Supremo Tribunal Federal nos fez ouvir é, prazerosamente uma palestra em sala de aula com ele, é, professor Galiano de Godoy e também o professor Tiago, aqui é, tem por sinal, a dedicatória de ambos. E há uma observação que eu gostaria de fazer aqui na página 226. Uma observação, não, uma leitura para uma reflexão. Eu, mais uma vez, repito é, que eu não tenho o domínio da fala. Eu utilizo esse meio como uma tentativa de diálogo é, com o povo, com o cidadão. Porque. Quem tem o, o domínio da fala, ele não se propõe ao diálogo. Quem se propõe ao diálogo, ele não pode ter o domínio da fala. E, guardando a, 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 respeitosamente as figuras, eu cito as páginas e vou ao direito, como pesquisador. E o Dr. Godoy diz o seguinte: se a Constituição encerra. O compromisso fundamental de uma comunidade de pessoas que se reconhecem reciprocamente como livres e iguais. Veja bem, o significado das normas constitucionais que definem esse compromisso, o conteúdo e alcance dessas normas só adquirem sentido quando essas pessoas, o povo, seus representantes, os poderes constituídos, as instituições da sociedade realizam a interpretação e a aplicação da Constituição de forma compartilhada e dialógica. Esse pensamento do Dr. Godoy ele é de uma, de uma, de uma felicidade muito aguda, porque na, na realidade, como está lá no artigo 2 da Constituição de 1934, e que foi, é, não foi incorporado na Constituição de 88, em 34, 37, 46, 67 e 69, nessas Constituições está escrito todo o poder emana do povo e seu nome é exercido. Já na Carta de 88, a Carta Cidadã, é, todo o poder emana do povo e pelos seus representantes const, é, congressistas ele é exercido. Ou seja, nós temos uma uma representação representativa no Congresso Nacional, mas cadê o diálogo? Onde estão os diálogos? Onde estão é, a, as oportunidades para que o povo venha a, realmente a discutir, tendo em vista que os poderes constituídos é, é, dentro do regime democrático, se estamos dentro do regime democrático, o poder executivo, o legislativo e o judiciário são sustentados pelo povo. Ou seja, o povo, então, deve ser ouvido. E continua o doutor Godoy: esse processo de interpretação e aplicação da Constituição nunca foi e nunca será tranquilo. Obviamente que, dentro de uma reflexão e não dentro de uma agressão verborrágica, dentro de um discurso de. De, de lusco-fusco, permita uma expressão, um discurso empolado, um discurso cheio de retórica, a, a convivência do ser humano é sempre uma convivência eh, de confronto. É uma convivência onde as pessoas pensam possuir certos direitos e buscam seus direitos. E o Brasil, como eu já falei nas aulas anteriores, é um país legiferante. Consequentemente, nós temos aí 120 milhões de processos em média, ou menos, ou mais, é, pouca coisa. Nós temos 215 milhões de habitantes, ou seja, quase metade da população brasileira ou mais tem um processo judicial. Mas por que não a conversa? Por que não se estabelecer de forma a democracia. É porque a democracia é uma palavra que se modifica como as cores de um camaleão. Ela serviu aos bolcheviques, ela se serviu a Mao Tse na China em 1948, 1949, ela serviu a Fidel Castro em 1961, ela serviu aos golpistas de, de, do Brasil em 1964, dia 1 de abril, e assim por diante. Ela serve para consubstanciar aquilo que eu, eu, eu penso ser um dos grandes ardis da era moderna, que é a Constituição americana. Mas vamos continuar aqui. Ao contrário, e é sempre cheio de conflitos, quando esses conflitos sobre o significado das normas constitucionais envolvem desacordos morais, ou seja, possuem em sua base uma colisão entre os direitos moralmente Justificados, eles só podem ser resolvidos por meio de um processo de interpretação e aplicação da Constituição, que inclua obrigatoriamente o povo como partícipe dessa tarefa. Porque a carta não é do cidadão? Qual é o interesse do Congresso Nacional? O, o, o interesse do Congresso Nacional por aqueles 513 lá colocados é o interesse do povo. Um governo do povo para o povo pelo povo, diz o jargão do, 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 do presidente Abraham Lincoln, de 1861 a 1865. Tarefa que deve ser dividida entre o povo, os poderes e instituições da sociedade. O constitucionalismo popular nos chama a atenção para a Constituição, não, que ela não seja encarada como um documento meramente técnico, ou seja,. Na mão do, do, do burocrata do direito, do operador do direito, da machine room do direito, da casa de máquinas do direito. Ele diz aqui: se a Constituição estabelece um compromisso fundamental entre as pessoas de uma comunidade, são essas pessoas, o povo, que devem, em conjunto com os outros atores, determinar o significado das normas que regem esse compromisso. E assim definir os rumos da vida pública e coletiva dessa comunidade. Eu concordo de maneira bem clara com boa parte do, dessa tese e é um livro que estará na nossa página, pelo menos como indicação de leitura, devolver, se é que uma vez esteve na mão do povo, devolver a Constituição ao povo. Muito bem. Eu hoje, pela terceira vez, vou fazer menção, mas dessa vez eu vou citar a fonte, né, que é do professor Tiago Pádua, e ler corretamente o artigo 151 da Constituição de janeiro de 1967, para que hoje eu gaste o maior tempo com é, a questão do desaparecimento forçado e da, da tortura. Do cala, começar hoje com o, o calabouço da ditadura, né? liderada por um anjo da morte, é, chamado, delegado, chamado não, é, o nome dele é Sérgio Fleury, né, é, um dos que contribuiu bastante com a, com a, a mancha que cobre a, o aspecto da história brasileira naquilo que nós chamamos de democracia. Fleury morreu é, em 79 no fim da... da é uma pessoa de, de, de biografia que se recorre apenas para citá-la é um chamado anjo da morte não é anjo da ditadura o anjo da tortura mas o, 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 o doutor Tiago Pádua, no artigo que eu referendo nesse meu livro é, que trata basicamente do desaparecimento forçado não é a minha tese de mestrado e também não é a minha Perdão, não é a minha dissertação de mestrado e também não está na minha, na minha tese de doutorado, mas diz aqui é, o nobre é, professor. Quando a Suprema Corte Brasileira afastou então o presidente da Câmara dos Deputados, o deputado Cassado Eduardo Cunha, na AC 4070, os argumentos implícitos estavam na Constituição de. 1988, nos artigos 151 da Constituição de 1967. Aqui Pádua faz um paralelo da implícita, do fato de estar implícito em 88 ainda o ranço de 67. Mas nós veremos isso aqui de uma maneira mais, mais ainda aberta. Que permitia a cassação do deputado por abuso de direito, que remete ao problema institucional da negativa da Casa Legislativa em afastar o então deputado Márcio Moreira Alves. Isso em setembro, é, agosto-setembro de 1968, antes do, de baixarem o ato institucional número 5. Ao processar a autorização requerida pelo governo militar, o ministro Alegre Baleiro disse na representação 786, aspas, discussão oportuna. Dirá o sentido, o alcance os limites da Constituição, possa no banco de prova, fecha aspas. A Constituição foi reaprovada, pois no dia seguinte a negativo decretou-se o ato institucional número 5. Esse artigo do professor Padua, que irá para a nossa página, é, se encontra é, no site Conjur do dia. 8 de dezembro de 2016. Um excelente artigo que nós vamos é, compartilhar com os senhores. Muito bem, é, eu quero falar um pouco de democracia, mas antes é, quero falar também do decreto, do decreto que vai, base, é, vai nos dar a substância para essa aula de hoje. É o decreto-lei número 898, de 29 de setembro de 1969. Decreto que também é um decreto do ponto de vista eh, jurídico. Um decreto que eu reputo como espúrio, porque ele agride os direitos, chamados direitos eh, fundamentais, que estão na Carta eh, Republicana, Constituição Brasileira de 88, buscado na Constituição alemã. Não é? Praticamente, o artigo 5º é, é um misto da Constituição alemã de 49, da Constituição italiana de 47, da Constituição portuguesa de 76 e da Constituição é, espanhola de 78. Mas veja bem aqui, esse decreto-lei veio depois do ato institucional número 5, o ato institucional número 5, ele, ele possui 12 artigos apenas, apenas perdão é, onde os mais gravosos, se é que podemos dizer que ele todo, per em completude, não é gravoso, diz o seguinte no artigo 2: o presidente da República poderá decretar o recesso do Congresso Nacional. Das assembleias legislativas e das câmaras de vereadores, por ato complementar em estado de sítio ou fora dele, só voltando os mesmos a funcionar quando convocados pelo presidente da República, como de fato ocorreu em, em diferentes momentos da história entre 68 e 79. Agora, o artigo número 10 é uma verdadeira afronta ao sistema jurídico democrático. Agora, Sistema jurídico democrático parece ser uma redundância. Mas o artigo número 10 diz o seguinte: fica suspensa a garantia de habeas corpus nos casos de crimes políticos contra a segurança nacional, a ordem econômica e social e a economia popular. Artigo número 11: exclui-se de qualquer apreciação judicial. Todos os atos praticados de acordo com este ato institucional e seus atos complementares, bem como os respectivos efeitos. Eu tenho aqui um artigo que também é do meu colega e amigo, eu falo porque nós estudamos juntos e, e eu devo muito do conhecimento ao professor Tiago, que estará na nossa página também intitulado A Hipérbole do Absurdo. É o cadáver de Honestino permanecer exposto no plenário do Supremo Tribunal Federal, eh, HC, habeas corpus, 46059 do Rio de Janeiro. Eh, esse momento do, do HC, que foi impetrado em setembro de, de, de 68, é que ele diz. Né, é, podemos observar igualmente que Onestino Monteiro Guimarães, líder estudantil da UNB, ele diz isso no seu, seu artigo: teve sua prisão decretada, tendo sido preso e tom, é, tornado incomunicável com base em fundamentos incrivelmente inconsistentes, diz o professor doutor Tiago Pado. e que, ao pedir abrigo perante o Supremo Tribunal Federal, teve seu caso negligenciado. Eu deixarei a parte de Onestino Guimarães para um outro momento, juntamente com o caso Herzog. Eu creio que na última aula eu devo falar sobre isso. Voltando a esse documento, decreto-lei número 898. A base que utilizou-se o professor Pádua e também o, o então ministro Aleomar Balieiro é o artigo 151. Aqui eu, eu faço, eu retifico a informação que eu falei na aula passada, que era o 51, mas é o 151, que diz aquele que abusar dos direitos individuais previstos nos parágrafos. Oitavo, 23, 27o e 28 do artigo anterior de direitos políticos, para tentar, contra a ordem democrática praticar a corrupção, incorrerá na suspensão desses últimos direitos pelo prazo de 2 a 10 anos declarado pelo Supremo Tribunal Federal, mediante a representação do Procurador-Geral da República, sem prejuízo da ação civil-penal cabível, assegurada ao paciente a mais ampla defesa. Muito bem, isso não passou de um papel, de um, como diria Fernando Lassalle em alemão, Einstieg Papier, ou seja, de um, uma folha de papel. Porque, na realidade, o decreto-lei 898, de 29 de setembro, eu quero que os meus alunos gravem bem essa data, decreto-lei número 898, de 29 de setembro de 69. Ele por oito vezes fala de, da pena de morte e uma vez de prisão perpétua. A questão é que o decreto-lei eh, de ordem praticamente penal eh, traz em si um, uma dosimetria que ficava a cargo de quem analisasse o crime, ou seja, menor, média ou grave que isso em direito é uma questão axiológica, ou seja, é conforme o poder vigente achar que deve fazer, assim ele o faz. Nas clássicas aulas de introdução ao direito, nós descobrimos que isso chama-se tirania ou um déspota, não é? Um déspota no sentido muito negativo da palavra. Então tínhamos um controle, não é? Uma, uma, um controle sobre o cidadão que tinha a vigilância do Estado. E a dosimetria da pena era feita é, por esses cidadãos né, que julgavam é, aqueles supostos, né, supostos violadores daquilo, da ordem vigente, que era a Constituição de 69, desde então quando a, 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 a ditadura ela sangrou mais até então ela estava sangrando o corpo da, da democracia mas ela sangra mais no sentido de que esses atos foram complementando uh, e dando estrutura para que se dissesse, chamassem de guerrilheiros pessoas que às vezes portavam uma, uma arma calibre 38 muito parcamente organizado, e isso caberá em outro momento oportuno para críticas, mas que fazia uma oposição ao então regime eh, ditatorial. Nas palavras do então chefe do SNI, eh, o presidente posterior, de 69 a 75, Emílio Garrastazu Médici, eh, o AI-5 deveria ter sido. É, estabelecido desde junho de 68. Isso por conta é, da, da marcha dos 100 mil pela democracia. Devido à morte do estudante Edson Luiz, que vocês poderão ver, não é, trouxe uma comoção. Ele era um estudante secundarista e foi morto de maneira bárbara no sentido de que. É, nós perguntamos onde está a democracia? O que, que podemos fazer com a democracia? Um rapaz, não é um estudante secundarista, na realidade, ele ainda não estava na universidade, mas, contudo, ele fazia, dentro do seu entendimento, valer, é, valer os seus direitos de manifestação, porque claramente a ditadura queria dar ares de democracia a um a um algo que não era democracia. Eu tenho aqui na, na, na palavra que eu mencionei pela, pela na primeira aula, Bernard Crick, onde ele diz, eu só vou ler uma frase, democracia é talvez a palavra mais promíscua no mundo dos assuntos públicos. Eu corroboro em gênero, número e grau com essa observação. Ora, veja bem, é, o, de 64 a 68, nós tivemos vários movimentos numa tentativa de, de trazer é, uma resistência a esse governo que detinha a força. Né? Nós tivemos aí a, a, a Ação Libertadora Nacional, chamada de ALN, e também a Vanguarda Popular Revolucionária, que era o VPR. E nós tivemos dois, dois movimentos, dois momentos históricos em que é, esse, esses movimentos conseguiram alguma, al, alguma vitória, que eu gostaria de deixar entre aspas, porque eles é, sequestraram, hoje se diria abduziram, né, Charles Burke. Que era é, embaixador americano no Brasil. Não é? E a moeda de troca foi justamente os companheiros, Charles Burke, é, e ele não sofreu dano nenhum, na realidade. Ele não sofreu dano nenhum. É? A lista de, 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 de pessoas que participaram desse sequestro ela, ela é grande. Não é? Pessoas como Franklin Martins, José de Seu, eh, Vera Lúcia e outros tantos participaram desse sequestro. E aí vocês podem ver, José de Seu é o segundo da esquerda para a direita de camisa preta e que está em pé. Todos eles estão algemados. E mais alguns outros participantes desse movimento de sequestro foram exilados no Chile. Entre eles... A Maria Auxiliadora Barcelos e o saudoso Freitito. Então a moeda de troca: como que se faz guerrilha se trocando uma pessoa por, por, por cidadãos que são contra que, a, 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 ao regime de arbítrio que detém o poder? Muito bem, nós tivemos um outro é, sequestro, sequestro do embaixador. Alemão, o Hollenbein, né? Erin Fried von Hollenben, que também produziu é, como moeda de troca, isso já em, em 69, mas a negociação se arrolou e os, os, os chamados guerrilheiros, eu quero colocar entre aspas, foram com destino à Argélia. Na foto que os senhores irão ver, Vera Lúcia vai aparecer sentada. Ela é a última no seu canto à direita, porque ela sofreu tanta tortura que uma das deficiências que ela adquiriu foi na sua movimentação física. Isso demonstra a democracia que existia no Brasil. Ou seja, eu não, a gente não defende a violência a violência ela surge justamente quando não há o diálogo não é e nesse sentido filosófico nós não podemos estar aí o livro do Frei Beto não é? Batismo de Sangue que é, Brasil nunca mais com prefácio de Dom Evaristo Arnes mas especialmente no livro do Frei Beto a quem eu tive a oportunidade de conhecer pessoalmente conversar com ele é, Falava-se sobre, naquela época, os dominicanos, sobre o Freitito, por exemplo. Perdão, falava-se também sobre ele, nós falamos sobre o Freitito, os dominicanos, mas falava-se sobre a questão do Tomás de Aquino é, defender o tiranicídio, né? tiranicídio como última, última é, condição de se destronar o poder. Que, que massacrava a grande é, população, eu vou dizer assim. Esses movimentos, é, prezados é, é, colegas, doutores, professores, amigos, cidadãos que me acompanham, esses movimentos eu costumo chamar de movimentos de segunda ou terceira classe. Porque, se falar em comunismo, recentemente eu ouvi uma palestra do, do, do ministro Barroso, Luiz Roberto Barroso, dizendo que na década de 30 os capitalistas entenderam Marx. E aí começaram a mitigar certos direitos. É uma fala imprópria e inverídica, porque os capitalistas não leem Marx e até 1932 somente três livros agora do Marx a partir de, da leitura da Escola de Frankfurt que é de 1923 uma escola formada por um argentino não é? um alemão de origem argentina a quem devemos muita deferência Felix Weil eh, se criou um departamento na Escola Social de Frankfurt para analisar as obras de Marx até esse momento, que eu chamo é, movimento grave de 1917, outubro de 17, novembro de 17, apenas dois livros do Marx estavam publicados. Volta a dizer, A Sagrada Família, de 1844, que ele escreveu com seu colega Frederick Engels, e O Capital, que foi publicado em setembro de 1867. Na realidade, em 1905, e aqui não há como o jurista e, e, e me causa espécie, quando um jurista diz que o direito não deve conversar com as ciências, como a história, não deve conversar com ciências, como a antropologia, como a sociologia. Não é um jurista, é um professor de segundo nível de direito. Talvez um membro do Ministério Público, em si, ou então desses que querem fazer do direito uma ideologia. não é? Como O direito ele não possui heróis. O Brasil consagrou recentemente um herói e depois viu a máscara cair. Então eu volto à questão, o direito se jactancia, busca dentro do, da, das suas leis? Vejamos, Francisco Campos participou da Constituição de 1937, participou do Código eh, Civil eh, de 1939, participou também da Comissão do Código Penal de 1940 e do Código Processo Penal de 1941 vejam que vai há 100 anos o já tão maltratado código penal e em pleno século 21 onde se pensa o direito não é se de fato as democracias já não morreram e que nós estamos a viver algo como um pesadelo chamando de democracia Há de se pensar no que se fala. Ora, no exato momento em que eu vos falo, houve-se a, a, a disseminação de um discurso em que o Brasil está num iluminismo jurídico, ou uma espécie de iluminismo. Muito bem, o iluminismo nasceu a partir de movimentos. Eu vou colocar aqui, não deveria talvez fazê-lo por questão de história, mas o ensaio sobre o entendimento humano de John Locke é fenomenal e talvez eu inclua ele nesse processo. Mas o iluminismo basicamente é francês, não é? com Camille de Moulin, eh, Voltaire, Diderot, d'Alembert, é? e que culminou na tal Revolução de 1789. Que, Produziu um documento chamado Declaração Universal dos Direitos do Homem e do Cidadão, que é de agosto de 1789. Então, se esse discurso de iluminismo ele, ele retroage a, ao iluminismo do século XVIII, então o Brasil de fato está 200 ou mais anos atrasados. Atrasado, perdão. Com relação àquilo que podemos chamar de democracia sólida, vejamos. Danton Marat Robespierre, o que, que isso produziu? Produziu um governo sanguinário. Um governo que, posteriormente, o grande professor de história da École de France, Raymond Aron, disse que. É, em um dos seus textos, que é, esses, esses jacobinos, não é, que era o partido deles de 1789, foram adiantados, ou adiantando, os bolcheviques de 1917. Fizeram uma revolução, mas não tinham um plano em si para, para a liderança. Ora, Marx não é cabível em 1917 porque ninguém tinha lido Marx. Acabo de dizer, muito menos o capitalismo que em 1929 teve o crash. Como a sociedade ela não mitiga o direito, no sentido, o poder, perdão, como quem tem poder não mitiga, não quer dividir o poder, obviamente que quer se perpetuar no poder. E aí vem golpe. O Brasil, tradicionalmente, entendo, não é de se causar espécie o arte institucional número 5. Porque o Brasil é um país onde o golpe campeia. Nós tivemos aí é, é, o golpe de Getúlio. Nós tivemos golpes em cima de golpes. E eu não quero ser mais recente, onde uma presidenta eleita foi desbancada não é, por um golpe branco. O artigo 85, inciso VI da Constituição Federal. Sendo que o próprio relator da foi governador de Minas Gerais e também a, a, utilizava desse ardil. Muito bem, eu não quero me deter apenas nesse ponto, mas é, com relação a as, ao que ocorreu né, na, nesse momento de 69, nós tivemos esses, essas duas situações em que é, é, esses movimentos, que eu diria pontuais, não é, clamavam por democracia. E o regime se trancou não é, trancou o Brasil numa espécie de calabouço e a liberdade, o direito fundamental sumiu, desapareceu. Como passar o Brasil a limpo? Nós temos aqui um dos livros que eu mais pesquisei para minha minha dissertação de, de mestrado, que é um livro intitulado "Vou com calma". Direito à Memória e à Verdade. Comissão Especial sobre Mortos e Desaparecidos Políticos. É um excelente livro, é um excelente calhamaço para pesquisadores. Não é? Aqui você, eu encontrei, é, encontrei não, a página 108 desse livro, nós temos o, o, o processo número 272 de 96. É... Carlos Marighella, 1911-1969. Carlos Marighella foi barbaramente eh, morto via eh, emboscada pelo Estado. Vamos lembrar do que disse o, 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 o grande pensador argentino Raul Zaffaroni: A palavra dos mortos. Não foi dado a ampla defesa e o contraditório. Muito bem. Conta-se a história de Marighella é, de maneira sintética e essas vítimas elas clamam aqui você passa pelas folhas e você vai vendo alguns com foto outros sem foto mas na mesma página está o Chael Charles que vai ser mencionado daqui a pouco pela por uma companheira é, de luta dele não é, é durante esse período é, de resistência o que eu quero dizer com isso, não é? Pessoas como Franklin Martins, pessoas como que também participou de, de, de dos, dos sequestros, ele engendrou um pensamento. Não somente ele, mas a faculdade de filosofia não é, foi fechada, é, professores foram caçados, é, músicas foram proibidas, é, peças de teatro novelas enfim a liberdade de expressão desapareceu desapareceu e foi colocado dentro de um claustro agora me chama a atenção e aqui eu vou ler porque hoje se fala muito dentre os constitucionalistas dentre os quais eu me incluo e, e estudo as constituições não somente essas Oito constituições do Brasil, mas outras constituições, mas a Constituição alemã e a alemã veio de um governo que chegou legitimamente ao poder. E aqui eu volto a 1917, quando eh, os bolcheviques, chamados vermelhos, tomaram o poder eh, na Rússia. Lenin eh, foi quem foi o mainstream, ou seja, o pensador, que colocou as ideias de Marx a sua interpretação. Marx não leva a culpa por isso. Eu quero apenas também fazer uma retificação de um dado. Até agora, 183 escritos de Marx foram publicados. Eu disse livros sobre Marx. Não, são livros de Marx. Pequenas brochuras entre todo. O material disponível de Marx, 183 livros de Marx, Karl Marx, alguns com Frederick Engels, foram publicados até agora. Como é que eu posso dizer que o capitalista de, de hoje não entende Marx? Porque, na realidade, o volume 1 um de, de, do Das Capital ou seja, o Capital, publicado em 67, Marx dá a amostra do esqueleto do capitalismo, mostrando as suas deficiências. Não há uma proposta, para quem já leu os quatro tomos, sendo que quando Marx morre em 14 de março de 1883, logo em seguida, o seu companheiro de estudo, Engels, publica depois o terceiro volume com a filha, é, mais velha de Marx, a Laura Marx e depois pro, publica ainda antes da morte deste em 1895 a morte de Frederick Engels pro, é, publica o quarto volume. Então esse conjunto da obra é que falta muitas vezes na cautela que o professor doutor e emérito constitucionalista Raul Faroni usa, na sua última linha do, do, do seu livro, que eu já fiz a referência aqui, a palavra dos mortos, que é a cautela. Nós não podemos sair e o Brasil não é um país de estabilidade política. Há de se convir que o Brasil não é um país de estabilidade política democrática. A escravidão manchou a história desse país por 388 anos depois a pobreza, porque quando o constituinte fala de direitos fundamentais, da, da dignidade da pessoa humana, ele exporta esse termo do, do pensamento de Manuel Kant, da fundamentação da metafísica dos costumes. Isso é uma aula, e eu estou falando a pessoas que vão buscar, vão, vou colocar no site, Vão pesquisar a primeira vez que se manifesta essa preocupação moral, dignidade da pessoa humana, tão utilizada, tão é, repetida, tão já vulgarizada, assim como a palavra democracia, não é, Utilizam isso de uma maneira, de uma, de, uma, de uma maneira, eu diria até sem o devido direito. Mas a, a, eu quero ler aqui três artigos da carta alemã. A Alemanha vinha de uma guerra, assim como ela veio da Primeira Guerra e ela foi humilhada pelo Tratado de Versalhes. Agora, a primeira Constituição do século XX que falou de direitos aos trabalhadores não foi a Constituição de Weimar de 1919, a Constituição alemã, não foi. Foi a Constituição mexicana de fevereiro. De 1919. Ela se antecipa ao medo, veja bem, ao medo dos trabalhadores tomarem o poder. Isso no México. Então, há de se fazer essa observação que a Carta Mexicana de Fevereiro de 1917 já falava de direitos aos trabalhadores, ao povo, tão esquecido. A de Weimar, Constituição Alemã, que Teve vigência até 1945, quando o, o terceiro Reich disseminado foi, e que levou Hitler de maneira é, jurídica e política ao poder em 1933. Ela também falava do direito dos trabalhadores, que até então, até então eram falados apenas pelos proletários ou comunistas intelectuais. A escola de Frankfurt fez esse grande é, favor à humanidade quando começou a traduzir e a estudar esse fenômeno do social para o século XX. Muito bem, no artigo 1 a, a, a Deutsche Verfassung, é, ou, ou é, Deutsche Bundestag, seja, seja como você queira é, compreender, vai é falar, a Constituição, né? é, é, Bundestag, é fundamental. Diz o seguinte no seu primeiro artigo, a dignidade da pessoa humana é intangível, respeitá-la e protegê-la é obrigação de todo o poder público. Muito bem. É, item 2 do artigo 1 O povo alemão reconhece, por isso, os direitos invioláveis... Inalienáveis da pessoa humana, como fundamento de toda a comunidade humana, da paz e da justiça do mundo. Item 3 do artigo 1. Os direitos fundamentais discriminados a seguir constituem direitos diretamente aplicáveis e vinculam os poderes legislativos, executivos e judiciário. Diretamente aplicáveis, não à espera não é, da, da sua programação jurídica ou legislativa. No artigo 2 ele fala da liberdade. Vejamos. Item número 1. Um. Todos têm o direito ao livre desenvolvimento da sua personalidade. Personalidade é uma palavra cara dentro do direito, desde que não viole os direitos de outros e não atentem contra a ordem constitucional ou a lei moral tem dois. Todos têm o direito à vida e à integridade física, não à tortura. Tortura nunca mais. Arbitrariedade nunca mais. É o que diz o artigo 5 da nossa Constituição. Essa garantia ela é pétrea. Ela está garantida no 62 da própria Constituição, com cláusula pétrea. Item 2. Todos têm o direito à vida e à integridade física. A liberdade da pessoa é inviolável e esse, é, esses direitos só podem ser restringidos em virtude de lei. O artigo 3o, item 1, um, 2 e 3, eu vou ler em sequência. Todas as pessoas são iguais perante a lei. Ela não vai discutir aqui o que o, o legislador brasileiro vai discutir como equidade, isonomia, isso, aquilo outro, para levar a. Para o campo da discussão teórica, para o lusco-fusco do discurso é, de, de 50 páginas, 100 páginas do, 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 do julgador constitucional. Não. Não. É explícito. Todos são iguais perante a lei. Item 2. Homens e mulheres têm direitos iguais. O Estado promoverá a realização efetiva da igualdade de direitos das mulheres e dos homens e empenhar-se-á pela eliminação de desvantagens existentes. Se comprove a desvantagem, é simples, por que, que eu estou lendo? É porque o legislador brasileiro, constituinte de fevereiro a, a setembro de 88, ele foi ler isso aqui. Ele foi ler na carta italiana de 47. Ele andou, mas acontece que estávamos com medo de, de alguns mecanismos, como, por exemplo, o, a emenda constitucional número 26 de 85, que já anistiava, antes mesmo de haver uma constituição, e vai ser a minha última aula, já anistiava o, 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 os agentes torturadores. Está na emenda constitucional e que foi usada. Pelo ministro Eros Roberto Grau, como um golpe dentro sobre a democracia. Me entendo. Nós esperamos mais de Sua Excelência Hermeneuta, e, e, e por que não dizer filósofo e jurista, quando ele confunde anistia, que é esquecimento, com perdão. No item 3, para concluir, ninguém poderá ser prejudicado ou favorecido por causa do seu sexo. Da sua descendência, da sua raça, do seu idioma, da sua pátria e origem, da sua crença ou de suas convicções religiosas ou políticas. Ninguém poderá ser prejudicado por causa da sua deficiência. Isso diz o texto normativo da Carta Alemã. Bom, no Supremo Tribunal Federal nós temos alguém que diz: lá na Alemanha nós já resolvemos isso. Mas acontece, vocês podem estar me perguntando, por que você leu a carta alemã? E por que é que se faz referência à Alemanha? É porque a Alemanha veio de um dos piores regimes sobre a terra, o, o nazismo, que diria ser uma mistura de todos os ismos possíveis, inclusive o fascismo. No dia que a liberdade de expressão, dentro, pautado dentro do respeito, dentro daquilo que é estudado dentro daquilo que é, é, é cansativamente, de, uma, de maneira exauriente, buscado dentro do conhecimento jurídico, dentro da sociologia jurídica, dentro da antropologia jurídica, nós saberemos entender o que as abuelas da Praça de Maio querem. Elas não desistiram dos seus, dos seus desaparecidos forçados, o Brasil desistiu. Na sua DPF 153, quando ela anistia uh, aqueles que são os torturadores. Eu vou concluir lembrando aos meus nobres colegas, alunos, e que os que participam de grupos de estudo comigo, não é, que atentem para essa aula no sentido de que, sem a história, e uma das críticas que eu sofri de um membro do Ministério Público. Que fez parte da minha banca, é que eu utilizo um historiador. Eu não fui é, utilizar um, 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 um jurista. Ora, mas a história está aí, e como dizia Marx, é, é, replicando Hegel, ela vem uma vez como tragédia, a segunda como faço e eu faço uma terceira, a terceira vez como um cinismo, que é o que se debocha da democracia. E diz aqui. Eu termino com esse texto do, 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 do Bernard Creek em defesa da política. Não deixemos a política virar é, é, uma espécie de, de, de reunião de confrades e corporativistas. Você é cidadão, você é o alvo da própria Constituição. Então você quer a sua vida. Você tem o direito à vida, à sua liberdade e às suas garantias de direitos fundamentais. Cidadã e cidadão. Então, democracia é talvez a palavra mais promíscua no, no mundo dos assuntos públicos. Ela é amante de todo mundo. E, apesar disso, de alguma forma, conversa sua mágica, até mesmo quando um dos seus amantes, do seu ponto de vista, vê seus favores serem ilicitamente compartilhados. Com muitos outros. Eu quero concluir com a homenagem feita a, a, por este canal a Maria Auxiliadora Barcelos, com depoimento inclusive da sua mãe. Eu, assistamos, meu muito obrigado e até a próxima. Fui preso no dia 21 de novembro de 69, à noite desse dia, que é a casa em que morávamos foi cercada por cerca de 20 policiais. Houve um intenso tiroteio, e lançamento de bombas. E mais ou menos às 9 horas da noite fomos levados para o departamento de Ordem Político políticos e social. Éramos três. Eu, meu marido e um outro companheiro que morava comigo. Nome do seu marido e do companheiro. Antônio Nosa e Chael Chá de Aí um dia disse que ela chegou no, no hospital e chegou, disse que olhou assim o hospital corredor, voltou. O moço da portaria falou, Dora, você não vai entrar Falou, falou nada, voltou. Foi andando, andando. Ela foi descendo o, o, as escada do metrô, caiu na frente do trem. Foi assim a história dela. triste, mãe. Muito triste. A menina de olho. A menina que só fez o um bem na vida. A menina que só trabalhou para ajudar. Ela trabalhava, ela estudava, trabalhava, dava 50 reais para cá, para ajudar. Muito bom. Ela fez o bem na vida, 31 anos. Ela foi presa com 23 né? Ela sofreu muito. Não sei se ela não aumentou a cabeça. Né? Depois que ela morreu, eu recebi carta que ela tinha posto o correio. Falava sobre doença, tudo bem, tudo bem, mãe. Falei, eu falei, eu quero que ela venha para cá. Eu quero que ela, que ela venha aqui. Ela falou que lugar dela é aqui, que ela voltava para o Brasil. E estão escrevendo para cá e pedindo para mandar uma procuração. Se, eu, se, se, pode, se quer que traz ela para cá.